Quem foi o rei Sol da França? Louis Dieudonné herdou o trono com 4 anos, sendo nomeado Louis XIV. Apesar de ser um rei majestoso de aparência limpa nas pinturas, higiene não era seu forte. Por ordem médica, não era recomendado tomar banho naquela época como meio de proteção a doenças. No entanto, Louis XIV teve inúmeras delas. Tais como escarlatina, sarampo, gonorreia, sarna, febre, tifoide, gota e fístula anorretal. Mesmo assim, Louis tinha um senso inflado de si mesmo e adotou o sol como emblema, pois a França girava em torno dele. Le Roi Soleil. Seu reinado foi marcado pelo luxo, a construção de Versailles, o nascimento da alta costura. Louis XIV deixou um grande legado e introduziu um estilo colorido, volumoso, ornamental, o oposto do estilo austero de sua época. Você conhece a história do Louis XIV? Nos conte o que já ouviu falar sobre ele aqui nos comentários.